2012 aí abrindo mais uma vez na Praia da Joaquina. Sucesso total, altas ondas, 144 atletas. Parabéns a Vivo, que vem apresentando esse circuito, a Oakley, que vem há 11 anos trabalhando aqui com a FECASURF, e agora a entrada da Mate Leão para reforçar e trazer todos esses atletas do Brasil todo, 14 estados aqui envolvidos no evento, e até a segunda etapa em São Chico, que também vai ser alucinante. Estamos aqui na Praia da Joaquina e eu sou o Fabiano Farias, o diretor técnico da Federação Catarinense de Surf. Estamos na primeira etapa do circuito catarinense de surf profissional. Joaquina, como sempre, não negando fogo, com boas ondas. Os atletas do nosso estado e do Brasil inteiro fazendo as ondas parecerem melhores, o nível técnico deles muito alto. Estamos valorizando muito as manobras modernas e progressivas e grandes manobras nas partes mais críticas das ondas. A FECASURF vem trabalhando a parte técnica há muito tempo, melhorando sempre o seu quadro técnico para os atletas poderem ter uma justiça nos resultados mais coerentes. Yeah.
salva de palmas para o grande campeão Guilherme Ferreira. Yeah!